aqui 300 gramas de clara de ovo, 50 gramas de whey, 30 gramas de nozes. No liquidificador, eu dei uma esmagada já nas nozes com a mão, mas você pode esticar um pano e amassar com uma colher. Mas não é legal você amassar muito ela, pra ela ficar, dar aquela crocância na panqueca. Hoje eu vou fazer uma panqueca zero carbo, vocês vão ver aí. Vou ensinar passo a passo pra vocês como não grudar. Vou tentar virar a panqueca, se cair tudo, fudeu, vai ficar uma bosta o vídeo. Mas, tomara que consiga. Coloca lá tudo, pá. Um pouquinho de canela em pó. Vai ficar gostosinho. Uma pepequinha. 3, 4 gotas de adoçante, que não mata ninguém. Antes, vamos pegar um spray de óleo de coco. Serve a... pode usar azeite na sua casa também. Pingar um pouco do azeite na frigideira e espalhar com papel. Eita! Só um mesmo aqui. Pode pegar o papel e... pode limpar bem para não ficar muito úmido com óleo. Deixa a pele aquecendo aqui. Pode deixar para aquecendo no fogo alto, não tem problema. Você vem e dá uma mexida aqui só para espalhar as nozes e tampa. Moleque, isso aqui vai ficar aqui, ó. Você vai chapalhando ela. Quando ela estiver mexendo, não tá bom para virar ainda. Ela tem que estar fixa. Dá para ver com o garfo também, mas por enquanto dá para ver que não precisa verificar com o garfo ainda. Tá. Interessante também deixar sempre a frigideira com fogo no meio, nem para um lado nem para o outro, para ela aquecer o meio por primeiro e a frigideira por inteiro, né, os quatro cantos iguais. Se a sua frigideira tiver uma tampa que encaixe certo, é melhor. A minha é assim porque eu não tenho tampa essa frigideira. Ó, ela já virou um pãozinho, dá para ver? Aí do vídeo na câmera da primeira. Ó, ela já virou um pãozinho. O que a gente vai tentar fazer agora? Vamos tentar virar, né, moleque? Ó, chacoalha ela bem assim. Pá, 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 pá. E quase que eu consigo, hein? Metade, né? Mas deu pra vocês entenderem o fundamento. Tampa de novo. Deixa eu dar uma dica pra vocês. É mais fácil vocês pegar duas espátulas assim, ó, enfiar por baixo e aí vira. Assim eu tentei fazer pra ficar chique no vídeo. Mas se você tentar fazer desse jeito e acontecer isso de virar só metade, pode ficar tranquilo, a não ser que ela já esteja queimada na parte de baixo, mas aqui como ela tava só começando a corar, tá tranquilo, ela vai ficar como se fosse uma panquecona dobrada, vai ficar top, vocês vão ver. Seguinte, eu vou tentar virar de novo aqui, e ela tá dobrada, é mais difícil, hein? Eu quero ver você tentar essa panqueca e virar, mas me marca no Instagram, me marca no story que eu vou repostar.
Esse vídeo vai pro ar no domingo. Todo mundo que postar desse domingo até quarta-feira, eu vou repostar. Nos stories, hein? Vamos lá, vou tentar virar de novo. Tô abusado. Fala, moleque! Falei? Olha o bagulho, como tá ficando. Ô, vem comigo. Ó, tô parecendo um pãozinho, ó. Ó, ó. Ó, ó. Ó. Como o fogo tá bem baixo, você consegue ter o controle de deixar ao seu gosto o tanto que ela vai ficar corada, a parte que grelha. Eu gosto um pouco mais, mas ela já tá bem coradinha aqui, vocês podem ver. Eu vou deixar um pouco mais, eu virei ela, só tampar de novo que ela vai... Lembrando que essa panqueca ela não tem carboidrato, a gente usou clara, whey isolado e nozes. Tem 2 gramas de carboidrato na nozes ali, só, tá? Então, se você colocar uma aveia e tal, a panqueca vai ficar mais encorpada. Mas, hoje eu vou mostrar como está a minha dieta completa para vocês, tá? Vou mostrar o esqueminha que eu programei aqui. Até terça-feira tá montada já. Vou mostrar passo a passo, cada refeição como tá para vocês, com a quantidade de tal alimento e tal. Vocês poderem acompanhar. Essa minha panqueca, ela é pré-treino, sem carboidrato. Não comi carboidrato ainda hoje. Ela tem um pouco de gordura só. O treino vai ser de ombro e quadríceps. Vou fazer 20 minutos de HIIT na escada antes e 20 minutos de esteira, 4 por hora, pós-treino. Já era. Vou botar no pote ali só pra vocês. Tampou. Vou chegar lá na academia aqui, hein? Acabei de fazer a minha segunda refeição. Ensinei pra vocês como fazer uma tilápia top aí. E agora eu quero falar pra vocês um procedimento médico que eu fiz. Quero falar um pouco sobre e tal. Lembrando que eu não sou médico, nem especialista no assunto, mas estou um pouco inteirado sobre. E é um procedimento que pode ser muito benéfico em certos casos, que muita gente não sabe, até mesmo médicos não estão por dentro do assunto. Então fica aí um alerta. A gente vê nesse esporte muitos atletas que acabam tendo embolia pulmonar e aí infartam. O que é ocasionado por problema do sangue grosso, que podem ser decorrente de várias coisas. Normalmente, a galera costuma tomar AS, aspirina, o ácido acetil salicílico ou algum outro, mudam a pressão e tal. Esse AS, aspirina, ele abaixa o número de plaquetas, faz com que seu sangue afine. Mas como tudo nesse esporte, não é muito aconselhável você fazer o uso durante muito tempo e fazendo exames e o sangue continuar grosso. Então existe essa sangria terapêutica, é o nome do processo, do procedimento que eu realizei. Vou mostrar para vocês agora no vídeo aqui o que que acontece. Lá fui no hospital e tal, aí já com o pedido médico, eles colocam uma agulha bem grossa e um saquinho e tal, é como se você fosse doar 500 ml de sangue. E aí, conforme o pedido do seu endócrino ou médico, determina a quantidade. Por exemplo, ele determinou para mim, antes dessa competição, 3 sangrias, uma sangria a cada 3 semanas, completando só 3 sangrias. Isso me proporciona
uma segurança pré-competição na minha desidratação, entendeu? Como meu sangue ele tava um pouco grosso, ao invés de eu ficar tomando AS e tal, o sangue é normal ele ficar um pouco grosso, porque ele eleva o número de plaquetas e tal, conforme que a gente toma. Isso muda muito e é uma coisa que todo atleta tem que estar atento. Seja você um bodybuilder iniciante ou um bodybuilder avançado. Isso é essencial ter nos seus exames lá, na sua rotina de exames. E aí, como eu vinha dizendo, na desidratação, o sangue acaba ficando mais grosso. Por quê? Porque a gente desidrata, é como se o sangue ficasse com mais graxa, por assim dizer, o colesterol aumentasse. E as impurezas do sangue ficassem mais concentradas, porque a gente se desidrata e fica com menos água no corpo, né? Então quando a gente desidrata, o nosso sangue acaba ficando com as impurezas mais concentradas. Então é uma prevenção, quando o seu sangue está um pouco grosso, você fazer isso antes da competição. Arrisco dizer que alguns atletas no passado que tiveram óbito pós-campeonato, se tivessem feito isso antes do campeonato, talvez não tivessem acontecido isso daí, entendeu? Muitos casos que eu vi depois do campeonato, atletas que tiveram embolia pulmonar, isso é ocasionado também por conta da viscosidade do sangue, quando o sangue está grosso. Não sou, como eu disse no começo, não sou formado nisso, não sou especialista nisso. Não, vocês me desculpem se eu falei alguma coisa errada. Eu só tô inteirado do assunto dessa maneira que eu passei para vocês e queria passar essa informação adiante, porque ela é muito valiosa e muita gente não sabe. Então eu vim aqui dividir com vocês, porque eu já vi muita gente se ferrando por conta disso. Então, para você saber melhor, para você se inteirar sobre o assunto, fale com o seu endócrino. Se o seu endócrino não souber sobre o assunto, pesquise outras opiniões, peça para ele falar com amigos que saibam do assunto. Não escute só uma opinião, porque às vezes as pessoas não dão um braço a torcer que não sabem sobre um assunto, e só por ela ter um diploma ela te fala alguma coisa que às vezes ela não está 100% por dentro do negócio, mas não quer dar o braço a torcer. Então procure sempre diversas opiniões, isso é muito importante, e a saúde precisa ser muito bem cuidada, tanto nessa parte que eu falei, como no geral. A gente precisa estar sempre fazendo uma rotina de exames. É essencial ter um plano de saúde na sua vida. Não queira conquistar nada antes de ter um plano de saúde. Não saia tomando tudo. Trabalhe, junte seu dinheiro, tenha um plano de saúde. Aí sim você pensa em seguir um passo à frente, tá? Isso é o que eu tô falando, é experiência para vocês. Eu já vi muita gente se ferrando por desleixo. Não quero que isso aconteça com nenhum de vocês, nem comigo, com nenhum dos meus amigos. Então, dividi essa informação valiosa para vocês. Nesse caso, foi principalmente para a prevenção desse sangue grosso durante a desidratação para competir. Mas existe também o fato de estimular a regeneração celular. Ih, abriu já. E aí, dá uma. Ah, tá pago, ele deixou um monte de chiclete pago aí. Morou. É nóis. Juiz, hein? Bom trabalho. Não liberou, tá? Tá tão gostoso que o Maurício não deu tempo nem de pegar tudo, mano. Eu comi. Não, uma coisa de a camiseta dele, de R$120, que vai custar depois, você chegar na feira agressivo com R$90. Face is busting, not the same. New life is something like a dream. New life is something like a dream. Eu já tô cansado de falar pra todo mundo: se hidrate antes e durante o treino. Principalmente nessa fase, que até nas refeições antes do treino eu não tenho carboidrato. Se eu não tiver uma alta quantidade de sódio e muito bem hidratado, eu não tenho pump nenhum. E a contração muscular fica uma bosta. Como que eu vou fazer ali agora então? Fudeu. Chega comigo aqui. Bom, serão 10 tiros de 1 minuto aqui, com 1 minuto de intervalo. Vou acabar isso aqui, eu vou estar pingando, morrendo, mortido assim.
10 tiros no máximo. The last one. Aí, revivi. Bom, último treino de quadríceps antes do campeonato. Sem dar muito descanso, fazendo 15 repetições. E aí depois, conforme o peso for ficando muito alto, eu vou abaixando o número de repetições. E aí quando eu travar, eu volto dropando. Já foram umas 10 séries aqui. Aqui eu vou fazer o slow, quantas eu aguentar, depois mais, bombeando, quantas eu aguentar também. Eu estou totalmente sem energia, bem cansado. Acho que é o primeiro... Tô gravando, louco! Não pode pôr o som, só tem artista essa academia. Ah. Um pouquinho que eu tô morrendo. Ok,
Te desafio no ping-pong. Eu vou te bater pra você não ficar nervoso. Morrendo. Na APA temos aula de pilates para dinossauros também, olha lá. Pilates? Isso aqui é treino para terceira idade. Agora... Ah, levou um desafio pro Renato, né? Só pra quem tem 40 ou mais isso aqui. Manipular lá e tal, eu vou treinar costas depois. Por isso não vou fazer nem posterior de ombro, nem trapézio hoje. Vou deixar pra fazer amanhã no final do treino de costas. Fazer um pouco de abdômen agora. Foi mais ou menos. Foi. Fora o hit ali, foi quase uma hora de treino, né? Deu uma hora exata agora. Deu uma hora exata, então. Vai ser uma hora e vinte aí de treino, mais 20 minutos de esteira ali pós-treino. Depletando bastante. Vamos lá. Se você sente muita cãibra, experimente suplementar mais sódio, usar mais sal nas suas comidas, principalmente pré-treino, uma quantidade mínima de magnésio. Magnésio vende manipulado ou na farmácia mesmo. 200 a 500 miligramas por dia. Antes de dormir ou antes mesmo do treino. Você vai ver como melhora as cãibras. Claro, primeiro de tudo você tem que ter uma hidratação boa. Depois disso, não se preocupa com isso. Refeição com carbo, essa pós-treino que tem 150 de batata, 200 de frango. Vou mostrar pra vocês detalhadamente como tá a minha dieta. Tá aqui no bloco de notas, programada já uns 3 dias pela frente. O Mauro já vai colocar aqui pra vocês. Obrigada, menino. Vai fazer aula, né? Vai fazer aula. Eu esqueci de fazer o cardio pós-treino, até engasguei aqui. Mas à noite eu compenso, vou treinar pose e fazer 20 minutos de bike em casa. Tá melhor botar o